Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local. A última vez que eu estive aqui, o vídeo foi hiper mega pancada, aonde eu acabei entrando lá embaixo do porão, certo? Atravessei a uma fase a mais lá embaixo, e aqui em cima foi pancada. Espero estar conseguindo algo para vocês aqui hoje. Ok? Eu vou estar dando uma olhada aqui dentro da casa, uma volta aqui agora para ver se eu já consigo sentir algo. Depois eu dou uma volta na casa, certo? E retorno aqui para dentro. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Só vou dar uma limpadinha aqui, pessoal, porque tá garoando, tá? Uma chuva bem fininha, mas pode ser que venha aqui engrossar, cara. Vai só piorar, porque é só terra para estar chegando aqui no local. Deixa eu já dar uma olhadinha nisso aqui, certo? Espero que tenha melhorado aí. Bom, é isso. O mato secou aqui ao lado. Bom, nada é fácil, né? É isso, pessoal. Vou estar invertendo a lanterna aqui agora para mim entrar aqui. Opa! Eu escutei estralo ali dentro agora. Tem alguma coisa estralando aí dentro, pessoal. Deixa eu inverter rapidinho aqui a lanterna. Olha lá! Cara, já fiz barulho, cara. Eu peço licença aqui do local. Olha isso. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, essa janela tava mexendo, não sei se a câmera pegou, mas eu acredito que talvez o barulho deve ter pego. Cara, impressionante, pessoal. Eu nem tinha entrado na casa, a janela mexendo desse jeito, cara. Eu espero que a câmera tenha pego o que aconteceu ali. Cara, dava pra escutar passos aqui, ó. Passos aqui, pessoal. Mas diferente, não assim, ó. Não desse jeito.
E sim, como se estivesse macetando, como se fosse ali, ó. O biscoito, escuta. Olha isso. Olha lá, cara, aquela janela. Olha isso. Escuta isso. Ai, minha nossa. Olha aqui. Olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante o barulho fazendo aqui nessa janela aqui, ó. E olha essa janela, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara do céu, olha isso. Eu sei que vó saiba da minha presença. Ai! Isso, pessoal. Cara, olha isso. Impressionante, mano. Cara, eu não imaginava ter chego aqui já vindo de pancada assim, ó. Minha nossa, a lanterna de testa ficou fraca. Dá uma olhada como tá fraca a lanterna de testa. Olha isso, pra vocês. Opa! Cara, é impressionante. Vocês estão escutando isso? Olha aqui. Olha isso. Cara do céu. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Cara, a energia que tem aqui no local é impressionante, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Olha isso a porta, cara. Dá uma olhada. Olha isso, cara. Impressionante a porta mexendo, pessoal. Dá uma olhada. Eu peço o arco que há aqui no local. Se manifesta aqui agora. Cara, olha isso, mano. Olha isso, pessoal. Olha aqui, cara. Olha aqui, ó. Olha isso. Opa. Cara, isso me deixa totalmente assombrado, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Oi? O porquê da vossa presença aqui nesse local? Cara, vou ser sincero pra vocês, o meu estômago tá doendo. Olha pra lanterna de testa como ela já ficou fraca. O que sugou a energia, pessoal, não dei a volta na casa, como eu falei pra vocês, cara. Já entrei aqui e olha a forma que foi. Oi. Cara, meu coração tá assim.
Cara do céu. É impressionante. É impressionante, não é, pessoal? Olha isso. E olha aqui, ó. E olha a vela aqui, ó. Olha isso. Olha aqui a vela da outra vez. Escuta isso, ó. Escuta, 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 escuta. Minha nossa. Apareça aqui pra mim, eu peço. O que há aqui no local? E aqui foi onde eu caí, pessoal. Foi onde eu entrei com a perna aqui, cara. Olha aí. Ai! Olha isso, mano! Isso da cara do céu! Olha isso! Olha isso! Olha isso, olha isso, cara! Opa, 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 opa! Olha lá! Olha lá! Olha isso! Olha isso, cara! Cara, que sentimento! Que sentimento triste que eu tô tendo aqui, pessoal! Vocês não têm noção do sentimento triste que eu tô tendo aqui agora em relação desse local aqui, ó. Eu vou estar descendo aqui. Cara, que sentimento triste, cara. Cara, olha isso. Olha isso, olha isso. Dá uma olhada nessas janelas, pessoal. Deixa eu me afastar aqui, ó. Deixa eu me afastar pra vocês verem. Olha isso. Deixa eu ver se a câmera tá pegando tudo. Olha isso, cara. É impressionante, não é? Dá uma olhada. Dá uma olhada. Uma ideia, olha onde eu entrei da última vez. Pra quem assistiu o vídeo aí, cara, você é louco, ficar esperto com escorpião, cobra, qualquer bicho aqui, pessoal. Cara, não é fácil. Aqui, ó, pra quem assistiu o vídeo, foi onde eu entrei, do lado de lá. Cara, o lugar aqui é terrível. Eu vou dar uma olhada aqui, ó. Mas só para que vocês entendam. Olha isso. Olha como que é apertado aqui, ó. Cara, não foi fácil quando eu entrei aqui no local. Você é louco. Escuta, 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 escuta. Escuta. Olha lá. Olha lá mexendo, pessoal. Dá uma olhada lá mexendo. Olha isso mexendo lá. Olha isso. Opa, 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 opa! Olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, tá mexendo o forro inteiro! Então dá uma olhada lá, pessoal! Olha isso! Cara, chegou a cair a janela! Ah!
Olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Eu vou segurar aqui com as duas, que ela pega aqui. Cara, ele tá bem mais perigoso que agora. Olha o jeito dessas telhas. Olha isso. Cara, você é louco. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e olha... Opa, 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 opa. Escuta. Olha isso, cara. Opa. Ai, minha nossa. Ui. Do céu, seu louco! Cara, cadê a vela, cara? Cara, cadê a vela, cara? Olha isso, ela desapareceu aqui, pessoal. Cara, impressionante. Opa! Olha isso, pessoal, dá uma olhada, cara. Nossa, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. É impressionante. É impressionante isso aqui, pessoal. Dá uma olhada. Opa, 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 opa. Olha ali, olha ali, olha ali. Olha isso. Ai, minha nossa. Cara, você é louco. Cara, eu não acredito. Eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso, pessoal. Ai, minha nossa! Caramba! Cara, até essa outra lanterna tá fraca, cara. Deixa eu pegar essa outra aqui também. Que isso? Parece que tá tudo fraca as lanternas, pessoal. Cara, você é louco? Olha lá, olha isso. Olha isso, cara, impressionante. Olha isso. Cara, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. A minha cabeça tá doendo demais, cara. Escuta, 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 escuta. Cara, impressionante, pessoal. Opa, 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 cara, dá uma olhada. Cara, olha isso, olha isso. Opa, ai, minha nossa.
Opa! Cara, que isso, mano? Que isso, pessoal? Cara, impressionante, cara, você é louco? Opa! Cara, já tô exausto aqui, ó. Eu tô finalizando o vídeo. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco? Escuridão entre um cigarro e outro.